Todos nós estamos habituados a falar dos espinafres e do ferro que eles têm, das maçãs, e também estamos habituados a falar do mercúrio que alguns peixes vão contendo nas águas mais ou menos poluídas nos nossos mares. Mas para isso, para falar melhor sobre essa matéria, convidamos três cientistas, a Maria Pilar, a Filomena e o António, que nos vão falar sobre esse tema e o que é que nos fazem bem ou mal à nossa saúde. Começava para Maria Pilar. Então, o que é que os metais, nesta época que nós falamos tanto de alimentação, tanto de saúde, o que é que nos podem trazer de importante para a nossa qualidade de vida? Podem trazer muitos benefícios e, como disse, alguns malefícios também. Por exemplo, veja aí a flor do sal, que é o produto mais natural que podemos encontrar na natureza, ou seja, a nível do sal. A flor de sal, como é, vai do. É, o processo vai do mar para o consumidor, tem bastantes nutrientes em relação, por exemplo, ao sal de mesa. E daí tem vários metais que outros, o sal de mesa, não contém. Quando consumido em excesso, como tem também o cloreto de sódio, deve ser consumido também moderadamente. Daí. Tem bons benefícios, por exemplo, tem metais como o cálcio, o ferro, o magnésio, mas também, quando consumido em excesso, pode então também trazer alguns malefícios, porque também tem os sais de cloreto de sódio, uma grande quantidade de cloreto de sódio. Uma das coisas que preocupa muito é a proveniência do sal e nós sabemos que as águas, que há muitas salinas que estão contaminadas, e que muitas vezes o sal e mesmo a flor de sal de onde elas vêm são propensas a doenças porque as águas estão contaminadas. Falávamos há pouco dos peixes e o peixe, de facto, nas zonas costeiras muitas vezes estão contaminados, por exemplo, com mercúrio. O mercúrio é um dos metais que mais se fala nos peixes e nos peixes mais pequenos. Não. Nos peixes maiores. Nos peixes maiores. Então mercúrio... devemos comer a sardinha mais pequenina ou... Não, a sardinha pode ser grande, porque não é daquelas espécies de peixes que se dizem os grandes predadores. Os grandes predadores, tipo o espadarte, algumas espécies de atuns e, claro, os tubarões, eles estão no topo da cadeia alimentar. E os tubarões é que nos comem todas. É verdade. O problema do mercúrio é acumular-se nas cadeias alimentares, haver uma acumulação por um peixe que vive mais tempo e que se alimenta de outros peixes, comer vários peixes já contaminados e acumula no seu músculo maiores concentrações de metilmercúrio. Ou seja, aquilo que nós temos, vamos vendo hoje em dia, que é o atum, que vai sendo consumido em grandes quantidades, por exemplo, em sushi, pode ser um risco para a saúde? Pode ser. Nem todos os atuns são iguais. Algumas espécies de atuns não são realmente os grandes predadores. Há os atuns, o chamado atum mais escuro, maior, que é realmente um grande predador, e depois há os atuns mais claros. Há muitas espécies de atuns, claro, que por acaso são aqueles que são mais usados nas conservas e que têm realmente níveis mais baixos de mercúrio, porque não são realmente os que vivem mais e que são mais predadores. Ou seja, o atum de lata, aquele atum de conserva, tem menos mercúrio do que aquele algum. Mas tem menos mercúrio do que aquele atum que normalmente se usa, o bife de atum ou atum consumido em sushi. Aliás, há uma grande polémica sobre o sushi que tem a ver com as larvas e com o facto de não ser congelado o peixe antes de ser consumido, porque nos Estados Unidos existe uma regra em que o peixe tem que ser ao batido de temperatura e tem que vir descer a temperatura até menos 25 graus e para depois ser destruído por completo aquelas larvas que o peixe normalmente tem e que se for consumido logo fresco nós vamos ingerir. Nas outras plantas, por exemplo, quando comecei na escola hoteleira, uma das coisas que me ensinaram logo foi que a primeira água dos espinafres não se consumia. A primeira água dos espinafres devia ser estar fora, sobretudo para crianças de até aos 3 anos.
Tem alguma lógica isto ou é pura ficção? Bem, essa parte eu não andei na escola hoteleira e não aprendi essa parte da lição, mas pela lógica... Mas fazia era uma... Mas, aliás, nem será só nos espinafres também, noutras hortaliças, lavar e deitar fora. Além do aspecto da higiene, haverá depois de ferver. Depois de ferver, porque a água do espinafre fica completamente escura. Sim. Mas poderá eventualmente ser até pelas substâncias que se dissolvem e que poderão estar em elevada concentração. Estou a pensar, por exemplo, em nitratos, que podem ser extremamente prejudiciais em elevadas concentrações. Há histórias típicas e, aliás, foi imposto em vários produtos alimentares que não tivessem nitratos adicionados como conservantes, como havia, por exemplo, no fiambre, carnes de conserva, etc. E nos vegetais também acontece por causa dos fertilizantes ricos em nitratos e, portanto, a ingestão de nitratos, que são substâncias de elevada solubilidade, poderá ser prejudicial e será um dos aspectos. Poderá haver outro tipo de substâncias que até também, pela cozedura, poderão passar a formas que não sejam de fácil assimilação ou até indigestas. Mas eu, se me permite agora a propósito dos espinafres, e eu pensei que ia contar outra história, pensei que ia contar a história do Popeye, porque essa história marcou e é um exemplo, como eu às vezes digo, de como os erros são mais difíceis de corrigir do que as coisas certas às vezes. Foi um grande marketing essa do Exato, mas a história tem um fundamento científico, isto é, um científico que saiu falhado, porque foi um erro editorial, um erro de impressão, uma gralha na comunicação, no artigo sobre a análise da composição de ferro nos espinafres, e que houve um erro numa casa decimal e, portanto, eu não sei se foi publicado um valor 10 ou 100 vezes superior ao que de facto tem, e isso entrou na gíria. Entretanto, o ferro, de facto, eles têm, mas há outros alimentos muito mais ricos em ferro, particularmente, eu estava a ver, parece que está no topo da cadeia também o fígado de galinha, o fígado de frango, que eu achei curioso, mas a carne tem mais ferro, de uma forma geral, que os espinafres. Aliás, até acho curioso que os vegetais têm ferro, a carne tem ferro, mas não é ferro na mesma forma. E, portanto, se a carne, o ferro na carne está ligado a grupos de proteínas, o grupo M, chamado grupo M, que, como o nome indica, está ligada à hemoglobina. E, portanto, tem a função que todos reconhecemos, e a falta de ferro provoca anemia. E, portanto, as pessoas muitas vezes têm, em particulares situações, por exemplo, durante períodos de gravidez, têm que ter reforço de ferro. No entanto, o ferro nos vegetais não está na forma, não está com o grupo, no grupo M. E a sua assimilação é mais difícil. E, portanto, os vegetarianos têm que se acautelar em relação a isso, no sentido de ter complementos alimentares que facilitem a assimilação do ferro dos vegetais, mas, por exemplo, sumos de fruta, vitamina A, vitamina C, que facilitam a assimilação do ferro dos vegetais, que não está na mesma forma química do que está na carne. Uma das coisas que nós sabemos é que, por exemplo, o consumo em excesso do nabo inibe a absorção do iodo, não é? Ou seja, nós se consumimos muito nabo, temos uma dificuldade em absorver, em que o organismo absorva o iodo. Isso também acontece com alguns legumes aliás, têm esse efeito, não é? Aliás, a questão do ser bom ou mau, ser benéfico ou prejudicial, tudo depende da concentração, mas, por exemplo, dos metais, e quem diz os metais diz outras espécies químicas, há o ferro, como estávamos a falar, é essencial para o organismo. E há muitos metais que são essenciais, não é só o ferro, ainda há pouco falava-se no sódio, no potássio, no cálcio, no zinco. Portanto, fazem parte de compostos que são essenciais, que fazem parte do metabolismo normal. Mas se são em quantidade excessiva, passam a prejudiciais. Claro. E passam hoje fala-se muito das hortas urbanas. Sim. E há pouco tempo veio um estudo que chamava a atenção do problema das hortas urbanas
e dos metais pesados que se foram encontrados em algumas hortas urbanas. São um risco para a saúde ou podemos estar tranquilos em relação a isso? Depende de que metais e em que doses, com certeza, não é? Portanto, a questão analítica, a questão da determinação das composições, é absolutamente essencial fazer um controle da qualidade de confiança nos produtos alimentares. Eu conheço grupos que têm trabalhado nessa área. Houve uma altura em que estavam particularmente preocupados com o mercúrio, com o chumbo da gasolina. E foi absolutamente evidente nos resultados obtidos quando deixou de ser adicionado chumbo à gasolina, deixou de aparecer nos solos e nas plantas. Depois passaram a preocupar-se com outros metais, como por exemplo do grupo da platina, mas cada zona onde se amostra, onde se recolhe a amostra, poderá ter especificidades próprias da localidade e das atividades que se desenrolam. Se é um sítio onde foram feitos despejos com contaminantes metálicos prejudiciais em toda a sua gama de concentração, facilmente pode acontecer isso. Nos solos e nas águas, que depois da rega e da chuva. E alguma forma de combater essa tendência, esse problema, que é um problema para as hortas, para... Bom, a localização geográfica das hortas tem que ser estudada. Quanto mais afastada estiver das zonas de grande intensidade de trânsito tráfego, e quanto mais afastada estiver de, eventualmente, efluentes industriais, obviamente melhor. E o facto de ser biológico, hoje em dia fala-se muito melhor. Daí nós devemos nos preocupar de onde vem, né, qualquer alimento, né, e quem é o produtor e onde se apanha, referindo-se às ervas aromáticas. Quem é o produtor e onde é que se apanha, não é qualquer pessoa que vai, é preciso saber também. É que as pessoas confundem o biológico com o tradicional, porque muitas vezes o biológico não é tradicional, não é, ou seja, não. O tradicional não é biológico, porque os terrenos estão preparados. Não, mas isso há um estudo, para isso há, existe a certificação biológica, ou exato. Seja, em que existe uma empresa de certificação que vai então ver o solo e tem que ter amostras do solo. Do solo e do que existe à volta, não é? Que confirmam então do solo e do que existe à volta, que confirmem então que podem ser o produto biológico e daí a certificação depois. Bem, nós fizemos aqui, nesta conversa toda, estivemos a cozinhar, não é? Uhum. E peço que não, mas estivemos a fazer. Estivemos aqui a cozinhar grande bico com tomate e espinafres, que vamos colocar agora aqui no fundo do prato. Eu gostava imenso de ter feito isto com lentilhas, mas as lentilhas são tão difíceis de encontrar. É uma coisa incrível como é que uma leguminosa que devia ser das mais usadas, porque foi das primeiras a ser, como as favas, que eram tão usadas na nossa alimentação, de repente desapareceu. E aliás, o tempo de cozimento da lentilha, em relação aos outros leguminosos, é menor. Logo, o valor nutritivo vai ser maior do que... hoje em dia perdeu-se muito a utilização de leguminosas. E estava a falar da lentilha. A lentilha tem um valor nutricional bastante elevado. E desde, como te referi, o tempo de cozedura, que é menor em relação às outras. E tem vários metais também. Saudáveis? Saudáveis, neste caso. Tem o magnésio, aliás, o cálcio, associa o ferro. Sempre, associa sempre a lentilha ao ouro, à riqueza, não é? Sim, por isso tudo, mesmo. Uma tem uma carga tudo. Histórica por detrás. E esse valor nutritivo, a riqueza é um valor nutritivo também, não é? Associamos também a isso. Por isso devíamos consumir mais lentilhas e mais leguminosas, não é? Neste caso. Nós vamos ficar por aqui. Foi muito interessante esta conversa convosco, mas ficamos com esta dourada, que espero que não tenha mercúrio.
E com estes metais que espero que sejam saudáveis, e continuamos com estes programas dedicados à saúde e à alimentação.